João Figueiredo, um jovem mariense que desde cedo mostrou a sua capacidade em comunicar. Há 11 anos, começou por se relacionar com os munícipes de Vila do Porto, na Ilha de Santa Maria. Quando nas suas férias, trabalhou na Biblioteca Municipal, onde desempenhou as funções de atendimento ao público. Foi secretário, monitor, consultor comercial, radialista, ator, organizador e apresentador de eventos, assessor editorial, cronista, é licenciado em Relações Públicas e Comunicação pela Universidade dos Açores, é assessor editorial da Publisor, é o presidente da ARPA, Associação de Relações Públicas dos Açores, entre outras funções. Com uma vasta experiência na área das relações públicas, João Figueiredo passa para o papel experiências vividas e apresenta o seu primeiro trabalho de autor com o livro Mais Capital com as Relações Públicas. Mais Capital com as Relações Públicas é uma obra que surge no âmbito de um desafio que abracei já enquanto estudante, tendo em conta que a imagem desta profissão atualmente não é a melhor nem a mais positiva. Existe uma neblina à volta desta e, como tal, há que dar a conhecer, há que consciencializar a nossa sociedade da importância deste profissional, desta profissão que infelizmente e nem juridicamente tem algum valor, digamos assim. Somos parte das outras profissões, estamos numa zona branca, apesar de termos um código de atividade económica. Como tal, nos últimos 3 anos e meio, e tendo em conta também o facto de estar na ARPA, na Associação das Relações Públicas dos Açores, este trabalho que foi desenvolvido também junto da comunicação social local, permitiu compilar estas crónicas, mas também em eventos em que eu estive presente. Acho que as pessoas ainda não veem vocês com, passo a expressão, com bons olhos? Não. Nem pensar, que é mesmo assim. Infelizmente, espero que com este evento se espelhe uma nova imagem das relações públicas. Hoje, com todos os pormenores e com todas as tarefas e instrumentos e técnicas que esta profissão tem, pretendo pedagogicamente também elucidar todos os presentes e também, mais tarde, a restante sociedade que hoje não pôde vir. Como presidente da Associação de Relações Públicas dos Açores, João Figueiredo afirma que as relações públicas são verdadeiros cientistas da comunicação. Também temos vindo a participar para com algumas entidades e em eventos e tudo mais, e depois somos procurados no intuito de desenvolver atividades de empresas da área que já estão implementadas na região, mas não é esse o nosso papel. E nessa altura nós encaminhamos para as pessoas indicadas e as entidades indicadas. O que é um relações públicas? É um gestor de comunicação, mas como tem vindo a afirmar nos últimos dias, é um cientista da comunicação, porque a comunicação e as relações públicas são uma ciência e, como tal, é o cientista da comunicação que o tem que pôr em prática. Sendo um comunicador criativo, João Figueiredo apresentou o seu livro de uma forma diferente, onde todos os convidados e oradores estiveram de frente para um grande espelho. Tendo em conta que a nossa opinião pública está cada vez mais a fervilhar e sempre atenta a tudo e mais alguma coisa, e as redes sociais também é uma forma de ajudar a essa opinião pública, há que apelar para isso mesmo, para o bom e para o mau, e depois deixar o outro lado escolher de que lado quer estar, se quer a opinião pública a favor ou contra. Porquê é que nós estamos aqui todos virados para os espelhos? Porque temos que imaginar a nossa sociedade como uma tela, como se fosse um filme, em que nós, enquanto espectadores, somos o público, tanto interno ou externo, clientes, colaboradores, comunicação social, etc. E depois optar qual o que se identifica mais connosco. E o que é que nós esperamos? O que é que nós esperamos que a nossa sociedade nos dê? E depois levar isto mais longe. Quem é que deve tratar destas ligações? Desta ramificação, desta gestão de comunicação, de relações públicas. O livro foi apresentado em dia do seu aniversário, onde o autor homenageou a sua mãe oferecendo-lhe um livro, Retratos de Família.
Mais capital com as relações públicas. Um livro apresentado nas ilhas de São Miguel, Santa Maria, Terceira e nas cidades do Porto e Lisboa.